Olá, pessoal. Olha a abóbora aqui, gente. A beleza se põe na mesa, né? O fogadinho de abóbora, gente, é direto da horta. É aquela que eu peguei da colheita. É bem novinha essa abóbora. Deixa eu mostrar pra vocês. Salsa, alho, sal e foi usado também azeite de oliva. Foi bem pouca água, a minha mãe nem botou, tá, gente? Bem, porque como a abóbora é novinha, ela já solta água. Então ela misturou, né, com os temperos, com açafrão. E depois agora e deixou cozinhar, né, gente? Deixou refogando. E agora no finalzinho a gente vai botar a cebolinha e a salsa. Pessoal, agora eu joguei a cebolinha e a salsinha no final, né? Eu já tinha jogado um pouco de tempero no início, mas agora no final, para dar um gostinho a mais. E agora, gente, é só desligar aqui que ela já tá pronta. Olha, gente, que linda. Serve como um acompanhamento, né? Com arrozinho, salada, carne, né? É uma ótima pedida, olha, gente. Bem cremosa, olha que linda. Muito gostosa. Espero que vocês tenham gostado, né? Aprendido. E que façam na casa de vocês, porque, gente, é muito boa, tá? Com açafrão, alho, tudo direto da nossa horta, tá? Esses temperinhos. Pessoal, lembre-se de avaliar o vídeo, né? Curta, compartilha, se inscrevam, né, pessoal? Divulguem para mim, o nosso canal crescer, né? E fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, meus amores.